show, pai dele, não acho que como eu vou Emilio! Como? Banga brega, lembra? Já dá bem hoje. Ei, qua! Emilio! Eu te dou bem! A música do mundo em tudo! Moça que ela cachou! Sei com a mão! Banga brega! É proprio buona. No, era la cagiotta. Oh, ma quando puzza sta cosa. È affumicata, è botta.